Amanda acredita em risco de paredão BBB23, Domi mexeu meu bonequinho. Amanda desabafou no raio-x e disse acreditar que deve estar na mira para o próximo paredão do BBB23, Globo. A sister contou que viu Domitila Barros mexer no boneco que representa a médica no quadro disponível na academia. Enquanto parecia discutir estratégias, Amanda, ontem teve a festa perfeita da Aline, só com música boa. Esta semana, os próximos dias vão ser eita atrás de eita. Hoje, acredito que, depois da prova do líder, tenha formação de paredão. E, se eu não vencer a prova do líder, imagino que o meu está na reta de novo. Amanda, ontem eu vi o pessoal, adversários, na academia, a Domi mexeu o meu bonequinho para tentar me colocar como se eu fosse o paredão. Sei que ela e outras pessoas me subestimam, seja pelo meu jeito de falar. Enfim. Mas acredito que, com o que eu tenho disponível, consigo movimentar o jogo. Me posiciono. Sim, me posicionei para tentar colocar, no paredão, ela e o Fredão lá atrás. Nos últimos paredões também eu me movimentei bastante para colocar as pessoas que acabaram saindo.